Scorpion. Total Kahn. É o fim de seu reinado. Você espera que eu defenda? Eu espero que morra. Round 1. Fight. Você não me controla mais, Shinnok. Ninguém escapa do meu domínio. Eu tenho. Round 1. Fight! Yeah.
wins. Fatality. Scorpion. Triborg. Quem controla suas ações? É um conjunto de consciências. Que serão cremadas prisioneiras desse corpo metálico. Round 1. Fight! Round 2. Fight! Scorpion wins. Fatality. Scorpion. Scorpion. Reptile. Saia do meu caminho, lagarto. Vem pra cima, Scorpion. Farei seu coração sair pra fora do peito. Round 1. Fight! Come on!
Scorpion. Raiden. Hanzo Hasashi. Não interfira, Raiden. Eu faço o que é necessário. Round 1. Fight! Scorpion wins.